foi a sensação de lançar um clipe hoje, o primeiro clipe de vocês, em Brasília, e ver a receptividade do público? A gente não esperava, assim, o tanto de público que veio hoje, né? Ainda mais por ser um evento pequeno, são três bandas, cada banda tocou mais ou menos meia hora, foi o Darchão, o Scalene e o The Neves, né? E aí, nos intervalos dos shows, a gente passou o clipe, né? Cara, o pessoal gostou bastante, a gente achou até impressionante, assim, a forma como que o pessoal reagiu, o tanto de gente que veio realmente prestigiar o clipe. A maioria do público do Darchão é de fora, do entorno, o pessoal que veio realmente se deslocando de um local longe e pegando engarrafamento e tudo mais. Foi impressionante, pra gente foi uma vitória hoje. Como foi a produzir um clipe desse? Qual que é o desafio pras bandas independentes? E o que é que vocês acham que precisaria melhorar nesse aspecto mesmo de produção cultural de Brasil? Tudo no nosso bolso, na raça. É um trampo cabuloso. E... exemplo forte disso é que esse clipe foi produção independente daqui. Quem filmou foi quem participou da produção do clipe foi o Pedro Branco, a Thaís Malon e a Isabelle, que fizeram esse clipe, que produziram com a gente. Foi completamente independente, foi tudo parceria com a banda Trampa, que ajudou a gente a conseguir alguns equipamentos. A questão da verba foi tudo captação nossa mesmo. Como ele falou, foi muito do nosso bolso, muita correria, alguns shows que a gente conseguiu fechar com alguns cachês, a gente conseguiu fechar esse clipe. Por um preço muito baixo, mas porque a galera que produziu com a gente acredita muito na banda, então o pessoal fez mais por vontade própria de fazer do que por dinheiro mesmo, porque o dinheiro foi realmente pouco. Acho que nenhuma banda consegue fazer um clipe no valor que a gente fez, na qualidade que ficou. Lançamento oficial amanhã? O lançamento vai acontecer amanhã no nosso site oficial, que é www.bandadarchan.com.br. A galera fica ligada aí. E aí, galera, amanhã vai rolar lá, ó, no site nosso, esse caralho aí, o clipe. Suor do caralho. Ralamos, mas tá aí. Qualidade foda, bandadarchan.com.br. Caralho. Cara, agradecer sempre ao Pedro Branco, a Thaís Malon, a Isabelle, a Irina, ao Julian Alencar, Janaína Montalvão, Vanessa. Esses são os agradecimentos. Se a gente esqueceu de alguém, pelo amor de Deus, nos perdoe, porque a gente acabou de tocar uma confusão do caramba. É. E velho. Amanhã a gente vai conseguir agradecer todo mundo da forma certinha. Aí galera, acessa aí Brasil em Alta, Darchan. Agora você fala. Essa porra. Oh, vai. Como é que é? Ele já esqueceu o nome, né? Brasil em Alta. Ah. Aí galera, brasilemalta.com. Foda. Darchan.